Si vas en caída libre y te sientes derrotada, yo me entregaré en el alma para curar tu dolor. No te dejaré rendirte y yo te sanaré las alas. Corazones invencibles por la fuerza del amor. Desculpa, que vergonha, eu confundi você com outra pessoa, me desculpa. Você não devia ficar sozinha na praia essa hora da noite. Se me permite, posso ficar com você até essa outra pessoa chegar. Obrigada, eu prefiro ficar sozinha. Nisso somos parecidos. Tem momentos nos quais eu também prefiro ficar sozinho. Então, fique. Boa noite. Desculpa, mas... esse alguém que você está esperando é seu namorado? Não me leve a mal... mas prefiro não responder essa pergunta. Claro. Bom, novamente eu peço desculpas. Com licença. Alejandro? Já te contaram? Já. O padre Anselmo me contou tudo esta manhã. Obrigado por vir. Não precisa agradecer. Pra que servem os amigos? Eu andei pensando. E eu vi que senti saudade do meu melhor amigo. Bom, não vai sentir mais, porque eu vou passar uma longa temporada por aqui. É mesmo? Bom, não foi muito bom lá na capital. Eu perdi o meu emprego há 2 semanas. Não me diga. É. Bom, você sabe que pode contar comigo pro que der vier. Obrigado. Ei, o que é a vida, né? Eu aqui sem dinheiro, esfarrapado, e você dono de tudo isso. Não. Não, eu não quero nada. Não sinto que tudo isso é meu. Isso não é verdade. Nós crescemos aqui. Você ama esta terra, essas pessoas. É nisso, você tem razão, mas não é por isso que é meu. O seu Benjamin ficou rico à custa dos outros, explorando os empregados. Mas isso pode mudar. O futuro dessa fazenda e dessa gente agora depende de você. No que você tanto pensa? Numa mulher. Ah, é? Que mulher? Eu não sei quem é, mas foi alguém que eu vi lá na praia. Quando você foi à praia? Ontem à noite eu cavalguei até a Água Azul. Mas essa cidade fica 3 horas a cavalo. Ela parece ter muita classe. Acha que uma mulher assim olharia pra mim? Isso não importa. O que realmente importa é que você encontre a mulher certa. Uma que te ame de verdade e que nunca vai te magoar. Você acha mesmo que eu posso conhecer alguém assim, que faça tudo por mim? Eu não vejo por que não. O que você realmente precisa é abrir os olhos e perceber isso. Tá bom. Eu vou descansar.
Amanhã vou ter um dia muito complicado. Boa noite, Maria. Alejandro. Hã? Eu sei que as coisas vão mudar. Mas eu tenho muito medo de que você mude comigo. Relaxa. Aconteça o que acontecer, sempre vai ser minha melhor amiga. Monserrat, que bom ver você. Nádia. Quando você voltou da sua lua de mel? Há alguns dias. Foi incrível, eu adorei. E por que não veio me ver antes? Eu tenho muitas coisas pra te contar. Eu terminei com o Sebastião. Ah, sim, eu já soube. O que seus pais disseram? Bom, o meu pai me apoia muito, mas a minha mãe, obviamente, ficou louca. Você sabe como ela é. Desde que tudo aconteceu, ela não fala comigo. Mas tudo bem, me conta. E você, como foi a sua lua de mel? Ai, meu marido é o máximo. Me deixa tão mimada. É? Fique sabendo que ele teve até que pagar sobrepeso por tanta coisa que compramos em Paris. Uau! Mas eu quero dizer sobre estar casada, todas aquelas coisas que você sonhava, imaginava e tudo que você me contava na escola. Foi o que aconteceu? Você não vai acreditar, o mesmo que você imaginava quando conheceu José Luiz. Sim. Mas você não me respondeu, Nádia. Pedro é um grande homem e eu o amo muito como ele me ama. Senhor Almonte? Obrigado. Sinceramente, eu não vejo necessidade de comprar novas máquinas. Eu quero modernizar a fábrica para facilitar o trabalho dos operários. Não, por favor. Os trabalhadores estão acostumados a trabalhar com um tipo de máquina que temos. O seu pai, o seu santo pai, que Deus o tenha. O meu pai está morto, senhor Gamboa. Bom, sim, eu entendo. Veja, eu tomei essa liberdade de dar esse conselho. É porque o senhor é tão jovem e o seu pai... Eu agradeço o seu interesse, mas a partir de agora os assuntos da fábrica serão feitos de acordo com a minha maneira de pensar. E se o senhor não concorda, me avise que eu procuro outro administrador. Não. Não há nenhum problema. É claro que eu estou às suas ordens. Por favor, vamos tomar um café. Eu quero que me conte como estão as coisas com José Luiz. Já conheceu sua família? Não... Não, ainda não, Nádia. É que, além do mais, o José Luiz não está em Água Azul. E quando vai voltar? Hoje. Ele volta hoje. Amanhã mesmo vou dar a ordem para comprarem as máquinas novas. Mas vão demorar algumas semanas para chegar. O senhor pretende ficar muito tempo aqui em Água Azul? Eu tenho que ir. Fiquei de me encontrar com a minha mãe na igreja, porque eu tenho que assistir a missa, senão ela vai brigar mais. Se cuida. Você também. Pra que esse desespero, José Luiz? Já tô indo. Não, e na certa vai demorar, porque foi resolver alguma coisa no banco. Ai, quer saber? Eu fiquei um pouco preocupada com a conversa que eu tive com a Nádia. Não entendo por quê. Sua amiga estava muito contente. Você deveria seguir esse exemplo. Perder a cabeça por alguém e se apaixonar de verdade. Ai, tia. Escuta, Monserrat. Tenho medo que você termine como eu. Solteirona e agregada numa casa. Peraí, tia, não diz isso. Você não é nenhuma agregada nessa casa. Posso confessar uma coisa? Quando soubemos que tinha terminado com Sebastião, eu imaginei que tinha mais coisa por trás disso. Mais coisa? E o que seria, tia? Talvez outro homem. Mas agora eu não tenho tanta certeza. De qualquer modo, bons partidos em Água Azul são muito poucos. Você precisa se ligar, minha filha, porque eu imagino que um dos seus planos seja se casar um dia, não é? É. Formar uma família. Ai, é. Isso é o que eu mais quero, tia. Então não perca o seu tempo. Aqui tem, por exemplo, o Alessandro Almonte. É um homem lindíssimo e, além do mais, solteiro. Não. Ele é muito estranho. Eu não sei. Eu não gostei dele. Ai, filha. Mas olha só. Você também não faz a sua parte. Por que não?
Sabe quem mora nesta cidade, Vitor? Lembra daquela mulher que visitava o meu pai? A que foi amante por muitos anos? Pois é essa. Ela é esposa de um homem muito importante em Água Azul. O almirante Lauro Mendonça. Cruzei com ela há pouco. Não me diga. E te reconheceu? Até veio na minha casa implorar para que eu fosse discreto sobre o caso dela com meu pai. Que descarada. Também conheci o marido. Parece ser um bom homem. Muito melhor do que ela. E que cara ela fez quando soube que você era filho do patrão e que tinha herdado todo o dinheiro? Disfarçou muito bem, mas tenho certeza que deve me odiar. Claro. Como ela não conseguiu tirar um centavo do seu Benjamin? Essa mulher é uma pessoa má, Vitor. Agora, se você visse a filha... Muito bonita. Bom. Já tem alguma coisa pra se divertir. Peraí, não entendi. Se a filha é da mesma escola que a mãe, pode fazer com que seja mais agradável ficar em Água Azul. Não. Eu posso ser filho do Benjamin Almonte e posso carregar o sobrenome dele, mas eu nunca vou me comportar como ele. Eu ia chamar o senhor. Uma senhorita está esperando na sala. Uma senhorita? Sim, ela está ali na sala. Obrigado. Com licença. Monserrat? Que prazer. Vim vê-lo porque pensei melhor nas coisas. Quero saber se a sua oferta de comprar o meu terreno continua de pé. Por favor, sente-se. Obrigada. Sim, é claro que sim. Como eu disse aquele dia, eu quero pagar um preço justo. O que acha de fazermos uma avaliação? É que eu acho que isso vai demorar muito tempo e eu quero vender o mais rápido possível. Por que a pressa? É um assunto pessoal. Sua família pressionou você para vender o terreno? Não. A minha família não tem nada a ver. E eu peço que você seja muito discreto, porque eu não quero que eles saibam disso. Conte comigo. Olha, eu já fiz uma pesquisa e sei quanto vale um metro quadrado naquela área. Por favor, sente-se. E eu te ofereço isso. Eu aceito. Mas eu quero dinheiro vivo. Tudo bem. Por mim não tem problema. Me avise quando tudo estiver pronto para assinar. Com licença. Espero que esse negócio seja o início de uma amizade entre nós. Mas que mulher bonita. Quem é? Monserrat Mendonça. Muito bonita. Sou todo ouvidos. Sim. O meu filho, Dimitrio, que você não conhece, é um rapaz muito maluco, impulsivo e fez a besteira de entregar as escrituras da nossa casa para um homem que, bom, deu uma grande quantia de dinheiro para ele. Você sabe de quem eu estou falando, não é? Do senhor Gamboa, seu administrador. Sim. Bom, acontece que hoje fomos buscar as escrituras e a promissória. E aquele homem disse que os documentos estão com você. Isso mesmo. Alejandro, eu venho suplicar que você me devolva esses papéis. O meu filho pegou as escrituras sem autorização do pai e falsificou a assinatura do meu marido no cheque. O pior é que o Lauro precisa desses documentos e, bom... Você entende, se meu marido souber, vai ficar muito zangado e poderá expulsá-lo de casa. O senhor Gamboa me entregou as escrituras como o pagamento de uma dívida que tem comigo. Sim, eu sei. Infelizmente, a minha situação econômica não é muito boa e eu vou vender algumas coisas minhas. Mas não sei quantos dias demoro fazendo isso. Mas das escrituras eu preciso imediatamente. Eu vou entregar, senhora. Mas, em troca de uma coisa. Em troca de quê? Eu gosto da sua filha. Então você gosta da minha filha? E o que você está querendo dizer com isso? Não, nada que não seja correto. Não se assuste. Eu conversei com a Monserrat algumas vezes e, na verdade, eu estou interessado em conhecê-la melhor.
Eu espero que a senhora e sua família me aceitem, caso entre a sua filha e eu aconteça algo mais do que uma amizade. Algo... como o quê? Eu tenho planos de me casar e formar uma família. E eu acho que a Montserrat, se eu tiver alguma coisa com ela, poderia ser a mulher perfeita para mim. Bom, isso não se decide numa conversa, Leandro. Como você pode entender, eu tenho que conversar com o meu marido e especialmente com a Montserrat. Você não a conhece. Ninguém pode impor nada para essa mocinha. É muito rebelde. Não, eu não quero que ninguém a pressione. Se a Montserrat chegar a me aceitar, tem que ser porque ela me quis. É que... me perdoe por repetir, mas existe um grave problema e... claro, eu tenho certeza que você está ciente disso, não é? Está falando da minha origem? O fato de eu ser um bastardo? É, sim. Bom, para mim, pessoalmente, não me importa. Mas veja que a nossa família é a mais prestigiada de Água Azul. Eu não tenho nada contra você. Além do mais, você tem se comportado comigo feito um cavalheiro, mas... Mas eu não sou. Ah, não me leve a mal, tá? Entenda que eu, como mãe, gostaria de alguém pra Montserrat. Bom, alguém de um nível melhor. E não o filho de uma pobre camponesa. Que além do mais, cresceu como um criado. E se eu pudesse resolver a situação econômica da sua família? Esse pequeno inconveniente poderia passar em branco? Eu não entendo. O que quer dizer? Se eu pagasse todas as dívidas da família Mendoza, me aceitaria como um possível pretendente da sua filha, apesar de ser um criado? Como está sabendo disso, Leandro? Ah, o Bruno Gamboa deixou escapar. O que me disse? Sua proposta é muito interessante, mas eu não sei. Eu posso responder em alguns dias? E eu a aconselho a não comentar com ninguém, e muito menos com a Montserrat. Eu não quero nenhum mal-entendido com a minha verdadeira intenção com ela. Não. Ninguém vai saber nada sobre isso. Eu prometo. Eu só peço uns dias para pensar melhor. Tudo bem. E bom, em relação às escrituras... pode me entregar? Com todo prazer, senhora. Me dê só um momento. Vou buscar os documentos e já estou de volta. É que, na verdade, eu nunca pensei que a primeira coisa que você faria com o dinheiro da herança seria comprar uma esposa. Honestamente, eu nem sei por que eu fiz isso. Eu me senti tão humilhado por aquela mulher que, por um momento, eu quis me sentir mais do que ela. Quis humilhá-la também. Eu não deveria ter caído nesse jogo. Mas é claro que não. Mas é que eu gosto de verdade da filha dessa mulher. Eu gosto muito. Não tem um minuto em que eu não pense nela. Eu sempre pensei que você iria gostar de mulheres... mais normais. Como a Maria. E não da alta sociedade. É. Eu também pensava assim, mas... de repente a minha vida mudou completamente. E me adaptar a tudo isso está sendo bastante difícil. Bom, não vai acontecer nada, não se preocupe. Para a família Mendoza, é melhor não ter um centavo do que conviver com alguém como eu. Será? Uhum. Se tá falando. Ah, desculpa, Vicente. Vou cumprimentar uma pessoa, certo? Hã? Como está, senhor Almonte? Ah, não. Por favor, continue comendo, por favor. Eu apenas queria cumprimentá-los. Que prazer encontrá-lo aqui, almirante. Deixe-me apresentar o meu amigo, Vitor Hernandes. Muito prazer. O prazer é meu. Se junta a nós? Ah, muito amável, mas estou ali comendo com um amigo meu. Como tem passado? Como as pessoas têm tratado você em Água Azul? Na verdade, eu não tive tempo de conhecer muita gente. Está errado. Um jovem como você... não deve dedicar o dia todo aos negócios. Deve se distrair também. Eu gostaria que numa tarde dessas... fosse até minha casa para tomar um café. E conversar um pouquinho. Quando o senhor quiser, será um prazer. Por onde você andou, filha? Fui caminhar, papai. E cadê a mamãe? Bom, parece que ela saiu com a sua tia, Carlota. Mas eu não sei para onde. O que foi, meu amor?
que essa carinha? Tão triste, hã? Por quê? Não, papai, não é nada, nada. Vem, vem. Você não me engana, filha. Vem aqui, vem aqui. Seu olhar diz tudo. Então, o que houve? Me diz. Papai, o senhor me disse que agora não gostaria que eu saísse com alguém, que seria melhor esperar um pouco antes de voltar a ter um namorado. Mas, sabe, na verdade, eu tenho muita vontade de ter um companheiro, de me casar. Não, não é que eu não goste da ideia, filha, não. Mas é claro que eu quero que você tenha a sua própria casa e que você me dê muitos netos. Mas olha, não há necessidade de pressa. Tudo a seu tempo. E o que aconteceria se eu me apaixonasse por alguém que não fosse da mesma classe social que a nossa? Que não tivesse empresas, propriedades, mas que ele fosse um homem simples e sensível, muito trabalhador. O senhor concordaria com isso? Por que isso, Monserrat? Bom, nada demais. Queria saber o que o senhor pensaria se acontecesse alguma coisa assim comigo. Bom, não, não tenho nada contra pessoas honestas e trabalhadoras. Sim. Para mim, todos os homens são iguais. Mas você é uma garota de boa família, hein? E quando se casar, bom, deveria tentar casar com alguém que ofereça o mesmo nível de vida, filha. Embora, na verdade, eu não entenda o porquê de tudo isso. Por nada, papai. Esqueça. Ai, que horror. Onde vocês foram, Graciela? Na igreja. Me desculpar por não poder doar nada este ano, Lauro. Dimitri, venha comigo até o escritório. Quero falar com você. Ah, quase esqueci, Graciela. Encontrei com o Alejandro Almonte. Amanhã ele virá aqui em casa. E pra quê? Eu convidei para um café. Vamos, Dimitri. Boa tarde, com licença. O que você está fazendo aqui? Você quer alguma coisa? Eu vim por duas coisas. A primeira é para te dizer que eu marquei hora com o tabelião para fechar a compra e venda do terreno. E eu te espero lá amanhã às 9. Ah, às 9. Perfeito. Muito bem. Eu já estou avisada. Agora já pode ir. Ah, não, é que eu vim por duas coisas. A segunda é que eu tenho uma reunião com seu pai. Como vai, senhor Almonte? Entre, por favor, sinta-se em casa. Obrigado, almirante. Monserrat, filha, peça a Manuela para nos trazer um café, por favor, sim? Vamos para o meu escritório, senhor Almonte. Lá podemos conversar com toda a calma. Venha. Com licença. Vamos, vamos. Com toda a calma. O que que foi, meu amor? Por que você não foi lá bater na porta para poder falar com meu pai? Não bati na porta porque eu vi que chegou aquele cara, o da outra vez. Mas o que que tem? Eu vou lá pedir para ele te receber. Monserrat, vem aqui, por favor. O que que houve, meu amor? O que aconteceu? Meu amor, vamos embora daqui. Vamos sair de Água Azul. Vamos logo. Minha princesa, não tem por que falar com seu pai. Ele vai dizer que não, ele não vai aceitar. Olha aqui. É melhor a gente sair daqui, é melhor a gente viver uma vida, você e eu juntos. É que às vezes, parece que você quer ir embora por outra razão. Meu amor, minha única razão de viver é você. Eu sempre quero estar com você. Vamos. Monserrat! Mamãe. Vá para casa imediatamente.
Ele é o cabo José Luiz Álvares. Muito prazer, mamãe. Senhor. Vem comigo pra casa. Agora! Vai, meu amor. Entra. E você não se atreva a procurar minha filha outra vez. Porque vai se arrepender. Como se atreve a se exibir assim como uma qualquer? Como se não tivesse moral nem princípios? Você não tem vergonha, Montserrat? Você é uma inconsequente. É, rapaz. Por isso tive que adiantar minha aposentadoria. Ah, Graziella, que bom que você chegou. Desculpe o atraso, Sr. Almonte. Já lhe ofereceram um café? Sim, aqui está. Que bom. Por favor, pode servi-lo. Sente-se, por favor. Obrigado. Aliás, Sr. Almonte, acabei de saber que atiraram no homem que administrava a sua empresa. É, foi muito desagradável. Só que eu devo dizer que esse homem era um ladrão. Ele andou roubando durante muitos anos o meu pai e ele emprestava dinheiro a juros. Com certeza por isso... Ah, obrigado. Por isso, ele tinha muitos inimigos. Mas eu estou sabendo que a polícia já tem um suspeito. Aham, sim. Um cabo. José Luiz Álvares. Desculpe a minha filha, senhora Almonte. Parece nervosa, Montserrat. Tudo bem? Nervosa? Não. Minha filha está perfeitamente bem. Não está, Montserrat? Eu acho que minha filha se impressionou porque esse cabo esteve aqui em casa. Ah, é? Sim. Ah. Veio duas vezes para falar comigo, mas eu não pude atendê-lo. Pois eu vou te pedir, Lauro, que não o receba por motivo nenhum. Eu não quero criminosos na minha casa. Vocês não podem julgar esse homem dessa forma, porque a polícia ainda não acusou ele de nada. Minha sobrinha tem razão. De repente, ele é inocente. Não seja inocente você. Meu Deus, Carlota. Desse tipo de gente, pode se esperar qualquer coisa. Me desculpe, eu tô me sentindo mal. Eu tô enjoada. Vou tomar um ar. Eu posso ir com você até o jardim? Não, obrigada. Como que não? O Alessandro é um cavalheiro, Montserrat. E se ele se ofereceu, pode acompanhá-la. Está bem. Tá se sentindo melhor? Tô, obrigada. Parece incomodada, me tratando com indiferença. Eu já te disse que eu gosto de ficar sozinha. Me desculpa. Eu não quero ser grossa com você, mas eu acho melhor você ficar lá dentro. Daqui a pouco eu entro. Você que sabe. Não pode ser. José Luiz. Mas o que você está fazendo aqui? Você não pode ficar aqui. Eu não podia ir, meu amor. Na verdade, eu não podia ir. Você viu por que eu tô te pedindo pra gente fugir? Viu a reação da sua mãe? Você tá querendo fugir, José Luiz? Me responde uma coisa. Você teve a ver com a morte daquele homem. Por isso que você quer fugir desse jeito? Me diz a verdade, José Luiz. Não tô acreditando. Não tô acreditando que me ache capaz de matar alguém. Desculpe, meu amor, mas não sou um assassino. O que me diferencia é a minha valentia. E que fique claro, eu não sou um covarde. Não seria um covarde se já tivesse falado com meu pai e enfrentado as coisas. E não tivesse me obrigando a fugir com você e abandonar a minha família. Se dessa maneira está chegando às suas próprias conclusões, eu acho que é melhor a gente acabar aqui. Não, José Luiz, vamos conversar. Quer saber? Eu te amo, eu te adoro. Mas assim, dessa maneira, não é possível. Eu também te amo, José Luiz. Eu também. Já se sente melhor, filha? Já, papai. Vem sentar com a gente, princesa. Deixa a sua sobrinha sentar aí. Ah, sim, claro. Isso. Obrigada. E o que nos conta sobre o resto da sua família, senhor Almonte? São muitos? Na verdade, eu não tenho irmãos nem parentes. Mas que pena. E a sua mãe? Ela morreu quando eu nasci. Acredite, eu lamento.
Bom, mas ficamos muito felizes que tenha aceitado o convite do meu marido, Sr. Almonte. E espero que esta não seja a última vez. E eu gostaria também que conhecesse o meu filho Demétrio. Ele é o mais velho. Sim, sim. Seria bom. E mais ainda para que o Demétrio se dê conta de que nem todos os jovens são preguiçosos como ele. E os vagabundos como seus amigos. Lauro, eu não acho que o Sr. Almonte queira saber de nossos problemas familiares, não é? O Demétrio é um ótimo garoto. Bom, como todos os jovens, um pouco doidinho. Mas eu tenho certeza que quando amadurecer um pouco, ele vai assentar a cabeça. Acho que está demorando, não? Não vai me negar que passamos uma tarde muito agradável, Sr. Almonte. Pois é, já está anoitecendo e a gente nem percebeu. Almirante, muito obrigado pela sua atenção. Nada. E quando pode voltar novamente para jantar? Quando vocês quiserem. Para mim seria uma verdadeira honra. Ah, muito bem. E o que o senhor acha de amanhã mesmo? Você concorda, Lauro? Claro, claro. Bom, se o senhor Almonte não tiver um compromisso, é evidente. Claro. Não, nenhum. Eu posso vir com muito prazer. Espero que esteja melhor, viu? Boa noite. Boa noite. Eu acompanho até seu carro, Sr. Almonte. Obrigado. Vamos. É um rapaz muito agradável. E que lindo. É pena que ele não te agrade para sua filha. Princesinha linda. Você podia ter sido um pouquinho mais amável, não acha? E por quê? Por educação e cortesia. Porque se tratava de um convidado do seu pai. Mas já vi que você não se interessa por nada, Montserrat. Nem pela honra, nem pela decência, e muito menos pelo nome da família. Mas, mamãe, cala, eu já disse... Ai, mas o que houve? Ai, tia, é que eu tô desesperada. Cala essa boca! Mas por que, querida? Porque eu estou apaixonada. E a minha mãe não quer aceitar. Não percebe que esse homem pode ser um delinquente, garota idiota? Um assassino! Dessa vez, você não vai fazer com que eu duvide. Porque o José Luiz é um bom homem, ele é decente. E se você não me apoiar, mamãe, eu vou logo avisando que a única solução vai ser eu fugir com ele. Ai, não, meu Deus do céu, não. Com isso já está resolvida a transação. Eu trouxe tudo em espécie, como você me pediu. Obrigada. Olha, eu só queria acompanhar você até em casa, porque é perigoso você ir sozinha com essa quantia toda em dinheiro. Não, não se preocupe. Obrigada, eu sei me cuidar sozinha. E se não tem mais nada para eu assinar, eu já vou indo. E não esqueça que me prometeu que vai ser discreto com isso. Eu não quero que a minha família saiba que eu vendi o terreno. Não se preocupa, eu não vou dizer nada. Muito obrigada. Com licença. De nada, senhorita. E aí, como foi? Tudo bem. Eu comprei o terreno sem nenhum problema. E a Montserrat? Tá mais acostumada com você? Não. Ainda tá muito séria. Quase nem olha pra mim. Eu disse. Por que você quer perder tempo com ela? Parte pra outra, meu amigo. Há muitas mulheres. Eu sei, mas iguais a ela, não. Você tem razão, Victor. Eu também tenho pensado. Hoje eu fui convidado pra jantar na casa do Almirante Mendonça. Se a Montserrat continuar com essa mesma atitude, eu vou agradecer à senhora Graziella pela gentileza e vou voltar para a fazenda. Aqui em Água Azul, eu não tenho mais nada para fazer. Boa tarde, Alessandro. Boa tarde, senhora. Por que você quer ir embora de Água Azul? Eu preciso voltar para minha fazenda. Alessandro, se for pela discussão que tivemos outro dia, de verdade, eu te peço muitas desculpas. Eu não tinha por que falar do modo que eu falei. Mas entenda bem, nesse momento, eu estou com muita pressão na minha vida, em cima de mim. Eu sei, tudo bem. Não se preocupe, eu também fui muito duro. Bom, vamos esquecer isso. E com certeza aceito suas desculpas. Não, eu não estou me desculpando. A opinião que eu tenho da senhora continua sendo a mesma. Você não pode ir, Alessandro. Não agora. O que vai acontecer com a Montserrat? Eu sinto que a minha filha está se apaixonando por você. Ontem ela ficou muito triste porque ficou te esperando para o jantar. Eu a conheço muito bem. Ouça o que eu digo, ela é minha filha. Olha, senhora, é melhor a gente esquecer esse assunto. Mas por quê? Porque me incomoda.
E mesmo que eu saiba que a sua filha não está sabendo dos nossos acordos financeiros, eu não posso esquecer o fato de que... praticamente, eu estou comprando ela. Ah, mas, meu Deus, é evidente que ela e você vão se conhecer melhor e... olha, se chegarem a se apaixonar, vai ser sem a pressão de ninguém. E eu repito, ela não sabe nada do nosso trato. Mas eu sei. E isso não me agrada. Não é o tipo de relação que eu estou procurando. É que eu tinha alimentado tantas ilusões. Acredite que eu sinto muito. E quanto à dívida que a senhora tem comigo, não se preocupe. Eu posso esperar até que vocês possam me devolver o dinheiro. Quando você vai? Na segunda. Eu imagino que vá até a minha casa para se despedir. Não sei. O Lauro quer falar com você para te agradecer por sua gentileza e... bom, se der tempo eu vou, com prazer. Você tem certeza de que não vai mudar sua decisão? Não é que eu queira te pressionar, mas... realmente, a Monserrat se decepcionou muito quando... ontem eu disse que você não ia ao jantar. Diga à sua filha que, por favor, me desculpe. Diga a você. Até logo, Alessandro. Obrigada por tudo. Eu não estou acreditando que você veio aqui me dizer uma coisa dessas. Eu tive muito trabalho para encontrá-lo. Eu estou há meses procurando. Não, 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 não. Olha só, eu não entendo onde você quer chegar com isso. Vai embora daqui. Pelo menos me escuta, por favor, tá? O José Luiz e eu íamos nos casar em Veracruz. E de um dia para o outro ele desapareceu sem me dizer nada. Não, não, mas isso é mentira. Não, deixa de ser louco. Não, não é a verdade. Os amigos já tinham me alertado como ele era, mas eu não quis escutar. Eu acreditei em tudo que ele me disse. Não, mas o José Luiz nunca me falou de você. Óbvio, porque ele quer também enganar você, igual a mim. O José Luiz esvaziou minhas contas e um dia, antes do casamento, me abandonou. É um mentiroso, é um ladrão. Mas com tudo isso, eu continuo amando como uma estúpida. Eu acabei de falar com ele e de enfrentá-lo. Ele quase me bateu e me disse para eu ir embora daqui. Não, não, não. O investigador que eu contratei para encontrá-lo me falou de você. E por isso eu decidi vir até aqui para prevenir você. Não. Fique sabendo que eu não acredito em nenhuma só palavra. Agora vá embora daqui, agora. Então sai, vem comigo e vamos as duas tirar satisfação. Vem junto comigo pra você acreditar. Pra ver se o José Luiz se atreve a negar isso na sua cara. Monserrat. Não se atreva a se rebaixar a esse ponto. Mas mamãe... mas nada. E você, vá embora daqui. Não, não, não se preocupe. Eu já disse o que eu tinha que dizer. Eu espero que não tenha feito o mesmo que eu, Monserrat. Que não tenha dado dinheiro ao José Luiz. Ah, não, mamãe, olha, eu preciso saber se essa mulher está dizendo a verdade, porque eu acho que tudo que ela está dizendo é mentira. Eu tenho que ir com ela para falar com o José Luiz. Por favor, Monserrat, você está ficando louca, é? Você não vai à base naval para se exibir, para se expor a te verem brigar por um homem e por... esta horrorosa! Você perdeu o juízo, o que que houve? Mas me deixa ir com ela, mamãe. Eu estou te pedindo, por favor, me deixa ir. De maneira nenhuma. Vai embora daqui. Vai agora! Tudo bem, eu já vou, eu já vou. Não, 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 não. Isso não é sério. Isso não pode ser, não pode ser verdade. Minha filha... agora já sabe das intenções desse homem, mas... minha princesa querida... ele não encontrou nada para roubar. Isso é que é bom, não é? Me responde. Mas eu vendi o meu terreno, mamãe. Aquele que eu herdei da minha tia Marta, eu vendi para o Alessandro Almonte e dei esse dinheiro para o José Luiz. Que porra que você é! Como você pode? Eu tenho certeza que essa mulher está mentindo, mamãe. José Luiz seria incapaz de se aproveitar de mim. Si vas en caída libre y te sientes de...